Agora vamos fazer... É, olha pra câmera, olha pra câmera. A gente vai fazer sopa de feijão com macarrão. Sopa de feijão com macarrão. É. Que você aprende... A Jandira não pode eu pra Eu aprendi com a Dona Sinhá. Aprendeu com a Dona Sinhá? Com a Dona Sinhá a gente fazia muita sopa de feijão. Uhum. Só que lá a gente comia com pão. Sim. Ela era chique. Mas a gente pode comer com pão também aqui. É. Onde você vai, Alexandrina? Vou pegar o macarrão. Não fuja. Mas vocês comiam sopa de feijão com pão e macarrão? E macarrão, é uma delícia. Qual que é o macarrão? Mostra aí pra tudo. É esse de rodinha, assim. Rodinha. Qual será a rodinha? Tira macarrão rodinha. De criança, ó. Ah, esses é tubinhos esse, pequenininhos. Esses tubinhos, que é. Que legal. É, esses daqui. Legal. É. Então, e essa sopa vocês faziam quando sobrava feijão ou era vocês faziam feijão para fazer a sopa mesmo? Quando sobrava feijão, então quando não que ela queria comer, a gente cozinhava o feijão. Ah, dos dois jeitos então. Dos dois jeitos para fazer a sopa. Tá. Entendeu? E aí você explica pro pessoal como que é o processo. Frita o bacon, só que lá não tinha bacon, lá ela colocava toicinho seco do sol. Do sol. Era. Nem era defumado. Nem dela. Era defumado, era do sol. Toicinho seco do toicinho sol. Toicinho seco, né? Do sol. Mas ela cortava os quadrinhos pequenininho. Uhum. Só era o toicinho, tirava o couro. O couro. Esse aí você não vai colocar? Esse? Não, porque ele não vai fritar, vai ficar durinho. Ah, tá. Vai ficar muito duro. É, né? Vai ficar duro no meio. Então você tá tirando o couro. É, tô tirando esse couro aqui. Alexandrina, tira o couro, mano. Tira o couro. Sim. E agora? Os quadrinhos. Eu corto os quadrinhos. E eu tava achando que eu trouxe muito bacon, hein? Não, não tô. Nada. É melhor. Não é, o bacon, assim, seco do tempo, que ela colocava... Ela tinha a cozinha chique, mas ela gostava de pôr, assim, na outra cozinha dela... Que não era chique? Pau com carne pra secar. Mas então não era em cima do fogão de lenha que ela fazia isso? Era. Uhum. Então, mas ela tinha duas cozinhas, né? Uma chique. E a outra que vocês usavam. E a outra que a gente usava. Que era chique também, mas é que tinha o fogão de lenha. Uhum. O fogão de lenha dela era com aquele óculos de ferro, que chegava e ficava vermelhinho. Ah, eu sei, o tipo cimento queimado. Aham, uhum. Mas era. Passava óculos que tinha. No chão era vermelhinho, no não chão tinha também? Piso, tinha, era óculos de ferro que passava. Nem sei se usa mais aquele negócio, se existe ainda mais. Mas passava para ficar bem vermelhinho. E quando não tava usando, ela mandava passar sebo. Cera. Ah, sebo? Sebo, para ficar brilhando. Ah, encerava com sebo. É. Bom, agora vai esquentar a panela para fritar sebo o bacon. Sebo de boi, para ficar brilhando. Olha, era muito... Era muito sebo de boi é fedido, né, Alexandrina? É fedido, mas com o tempo ele sai, ele não fica fedendo. Escuta o que você vai fazer agora. Ah, lavar pra a colher, né? Ele não fica fedendo não, Chico. Com o tempo. Aqui já esquentou, deixa eu pôr o bico. Aqui, ó, Chico, eu vou pôr o bico aqui. Tô filmando. Aqui dá pra filmar nessa panela, dá? Dá. Olha. Eu vou pôr um pouquinho de banho de coco. Opa! Ó, aqui vai fritando. Até ele ficar moreno. Até ele ficar moreninho. Aí depois eu já jogo o tempero aqui dentro. Ela fritava assim na panela, que era pra ficar esse gostinho aqui queimado, ó. Sabe? Sim, esse aqui é muito bom. Queimadinha é essencial. Na própria panela ela já fazia. Isso aqui vai ficar uma delícia, cara. Vai. Eu já tô falando. Vai ficar bom, só por causa do bacon. Você já comeu carne de porco que fica de enlatado? Ô, louco, é a melhor carne que tem. Eu comi muito. Gente, como é bom. É muito bom, menino. É a melhor carne que tem. A primeira vez que eu fui comer, eu achei que eu ia passar mal. Por quê? Muito gordo? Não, porque eu nunca tinha visto assim... Tanta banha? Tanta banha, tá bom. Eu nunca tinha visto... Já foi? Já foi. Mostra aí como que tá ela. Ó. Peraí, vem. Amarelinho, ó. Viu? Filmou? Tá filmando, Chico? Filmei. Eu achei que eu ia passar mal, eu nunca tinha comido aquela carne na banha. Mas eu não vou passar mal não, eu vou comer.
E é bom, né? Nossa, eu comi lá em Minas. Ah, foi em Minas? Foi, lá na Bahia não colocava na lata, não. Ah, porque você secava no sol, né? É. Em Minas que coloca na lata. É. Quando a gente, às vezes a gente fazia com preguiça de não colocar tempero, ela falava, vocês estão achando que eu estou doente? Aí eu fazia de propósito, tacava no tempero. Falar em tempero, Alexandre, não. Como que você temperou esse, o feijão aqui, você faz, explica pra turma. Só com alho e sal. Só tem alho e sal? Só tem alho e sal, é. Mas esse é o feijão normal seu? É, nem, com alho e sal. Nem cebola você não frita uma cebola, nada? Eu não coloco não. Só alho e sal. Nossa, só isso? Só, porque o Alexandre não tem preguiça de fazer. Preguiça nada, é por causa do seu neto que você faz assim. E também eu... Não, é, às vezes eu tô... Eu quero... Ai, eu tô com preguiça de ir lá embaixo pra pegar o tempero verde. Tempero verde. Olha que cheiro. Aqui, ó. Tá filmando, Chico? Tô dando pra filmar? Lindona. Então aqui agora eu já vou desligar, viu? Agora eu ponho... Mas você vai desligar, não vai botar o tomate? Vou, mas eu ponho tudo de vez agora. O tomate. E por que você desliga o fogo? Não, porque senão vai queimando. Não acho que vai queimar isso? Vai queima sim. Ele vai ficando moreninho demais, fica amargando. Então, mas você já podia botar uma parte do tomate aí, não queimava. Mas você gosta de botar tudo junto, né? É. Já entendi. Já entendeu? Foi assim que você aprendeu, né? Foi assim. A gente já fez fígado de boi? Não. Nossa, precisa fazer. Precisa fazer. Eu vou escrever na minha... É, escreva, porque eu já tinha falado. Fígado de boi, é, já. Então, e o fígado de boi é muito bom. Pra anemia, pra tudo. Pra gente que tá saindo de gripe também, né? Não é? Olha, que aqui não precisa pôr massa de tomate, não precisa pôr colorau, não precisa nada. Ele já vai ficar bonito. E não vai tempero baiano nisso aí? Tempero baiano vai. Oba! Entendeu? Vai. Eu já ia fritando esse tomate aí já pra ficar então, bem molhado. Deixa eu fazer. Eu! Deixa eu fazer a vontade do patrão. Eu vou deixar o fogo baixo aqui. Porque e aí o tomate já cozido. Esse patrão tá falando demais. Então deixa eu pôr aqui, deixa ele aí quietinho. Porque com a água também não vai queimar. Outro dia, não sei, eu vi um homem com quase o seu nome assim. Não sei ele era o que, abelha. Ah, é? Passou na televisão, eu digo assim, oxe. Mas abelha não é sobrenome, né? Abelha é apelido. Então, mas ele parece que era sobrenome, não sei lá o que, abelha. Eu digo assim, ah. Será não é meu parente, não. Será que é parente do Chico? Não é. Escuta essa cebolinha aí. Eu vou colocar lá dentro também. Agora? É. E por que você não deixa pra colocar no finzinho? Como assim? Não é? Na hora de servir? Não, mas lá, aí tira outra, porque essa daqui é pra cozinhar lá dentro. Ah, tá. Então vai tirar outra. É, tira outra. Hoje é o que bem tem lá é cebola. Então tá bom. Cebola e coentro é o que bem tem. É o que bem tem. Bem tem. Você não quer plantar lá não, coentro? Quero. Então, eu preciso pegar, comprar semente. Eu só vou ligar uma semente boa aqui. Eu quero. Eu ia comprar no supermercado, hoje esqueci. Não, mas essa daqui É boa? É da Rota, Bahia. Ah, coentro da Bahia. Coentro da semente da Bahia. Uau, eu quero. Então, não, vou plantar amanhã. Então você não esquece, né? Porque não. Porque eu esqueço. Eu sei. Olha, menino. Aqui, ó, essa chica. Vamos filmar isso aí. Olha, tá vendo? Tô vendo um monte de fumaça aqui. Como é que pega? Peraí. Isso aí, você vai bater o feijão agora? Vou bater o feijão. Ah. Ó. Olha aqui tem quase 1 quilo de feijão, ó. Tá vendo? Ah, mas vocês já comeram metade, Alexandrina. Não foi não? Não, um pouquinho só. Ó aqui, ó. E tá sem caldo, né? Tá sem caldo, é porque eu cozinho assim sem caldo. Eu vou pôr tudo.
Mas tanto faz, o que tiver aí de feijão da pessoa pode usar de qualquer pode jeito. Pode usar, né? De qualquer jeito. É, temperado, sem temperar. Temperado, sem temperar. Eu acho melhor para fazer a sopa temperar assim na hora. Aqui você põe a sal aqui para aproveitar bem esse. Então é legal aproveitar quer dizer, fazer o tempero na hora mesmo. Na hora, é. Será que vai caber aqui dentro, Alexandre? Ai, tá muito, muito cheio, Alexandre. Não põe tudo, não. É? É, muito. Depois, se precisar, você põe mais água. Tá. Vai forçar o liquidificador, não é legal. Não, o feijão é molinho. Não é? Alexandre, eu vou falar uma coisa pra você. O liquidificador não é bom trabalhar forçado assim. É, né? É, força o motor. Por isso que eu não queria que você botasse demais. É, mas deixa eu soltar ele aqui, é porque ele tá tudo sem água lá embaixo. É muita coisa mesmo. Faz em duas partes, não custa nada. Aí, pronto. Pronto, Alexandre, deixa de ser doido. Deixa mesmo. Agora é ferver e pôr o macarrão, porque não pode... Ah, o macarrão, tava esquecendo. Não, mas a Alexandre não tá, não. E o popô agora um pouquinho de sal, porque ele tá sem sal. Era pra ter que colocar... Ah, mas a gente não, nem botou sal, nem tempero nem baiano, tempero, né? Tempero baiano, mas pode pôr agora, não tem problema. É porque eu esqueci, tá vendo? Ah, mas isso aí pode pôr agora, sem problema. Pode pôr agora. E tá muito grosso. Tá bem grosso, né? Tá. E agora, porque vai cozinhar o macarrão. Nossa, isso aqui levanta qualquer defunto. Eu. Tu tá morta, hein? Eu tô morta. Eu morri e esqueci de me enterrar. Bom, isso aí é sal com alho. Sal com alho. Ó. Acho que vai dar, né? Eu não sei se já... Ah, mas já tava temperado, né? Já. Eu acho que vai... É, tá não, bom, tá vai bom. Dar. Vai dar. Tá bom que tu tá comendo pouco posso... sal, né? Eu tô pra não ficar velha. Certo. Certo. Ué, tempero baiano? Eu vou pôr. É que tem. Ah, aqui. Você bota na geladeira agora. É, não, eu tirei aqui, eu coloquei. É pra conservar, né? Pra conservar, porque tinha muito. Ah, esse é aquele que a gente fez. É, esse aqui é o que a gente fez, ó. Legal. Aqui o tempero baiano. Muito bom. Pronto. Só isso? Só. Não, pode ser. Não muito. Pode muito? Não, tá bom. Tá economizando? Eu tô. É, não, olha aqui, que olha pra aqui. Deus que me livre, guarde. Então tá bom. Eu boto isso no meu prato quando eu vou comer. Misericórdia. É. Vai arder até a tripa. Não, por isso que eu tô magrinho assim. É. Eu, hein? É. Pimenta do reino não se come muito. Não pode, porque pimenta do reino dá... O que acontece? Hemorroida. Hemorroida. Tá com vergonha de falar, hein? Mulher tem hemorroide? Louco, Alexandre, todo mundo tem. Deixa eu. Até cachorro tem. Credo. É. O que eu vim fazer aqui? Eu fui fazer um negócio ali, esqueci. O macarrão. Não, o macarrão tá aqui. O que, que é que você vê? Deixa eu tampar aqui um pouco, pá. E já não vai? Ah, é, eu fui ver o telefone. Quer ver o telefone? É, pra ver quem. Então vai lá, então eu vou dar uma parada aqui. Deu, né? Deu uma parada aí enquanto eu. Eu esqueci que eu tinha colocado o bacon. É mesmo? Não, mas não vai ficar muito, não. Tá muito salgado. Não, mas tá um pouco. Não tá muito, mas nossa, mas tá gostoso. Mas vai botar macarrão ainda. É, tá muito macarrão gostoso. Chupa. Já vou pôr o macarrão, tá quase fazendo já. Então, essa sopa aí, depois que ela fica pronta, com o macarrão cozinhado, se a gente não comer, não fica ruim depois? Não. Fica até uma semana ela na geladeira, a gente vai tomando uns pouquinhos. Ah, ela fica mais. Fica. Tá. Nossa, isso aqui não perde muito, não. Aqui em casa não perde nada. Peraí, porque também não pode ser muito macarrão, porque senão vai ficar só macarrão. Nossa, tá boa. Então, dava pra botar outro tipinho de macarrão também, não dá? Dá. Desde que seja pequenininho. Desde que seja pequenininho. É. Então, se eu não, quando na Bahia, quando não tinha, que era, às vezes era difícil achar esses daqui. Fazia o eu quebrava o macarrão.
colocava. Ah, você quebrava. É, tá. Eu quebro. Quer quebrar um pouquinho pra mostrar? Não. Não? Dá pra entender. Pegava pra... espaguete, quebrava. É, espaguete, quebrava. Legal. Eu, aquele parafusinho também. Parafuso quebrado. Eu quebro ele com um machucador. Ah, que legal. É, tá. Se não tiver desses daqui, pode pôr de outro. Uhum. Eu vou pôr só mais um pouquinho. Tá bom, de macarrão. Sim, senhora. Entendeu? Pode colocar qualquer tipo de macarrão. Ou então, fica uma delícia também, aquele que parece um ninho de passarinho. Sei. Aquele dali também fica uma Mas delícia. Quebrado também. Quebrado, é. Uhum. É. Quebrado. É que no frio é muito bom esse aqui. Aqui no frio. Isso aí é bom qualquer época. Qualquer época. Eu faço qualquer época. Se eu tiver com vontade, tanto faz frio como calor, eu não vou comer no meio do sol. Ai, ai. Bom, agora é ferver. Agora é ferver. O macarrão ficar mole. É. E a gente e bota... E a gente pôr... Eu vou pôr a pressão aqui por um pouquinho. Cima. É, eu vou lá pegar... Eu tampo aqui um pouquinho e vou lá pegar o cheiro verde. Vamos lá pegar o cheiro verde. Vamos. Porque... Agora... Com a salsinha é melhor. Ah, é? Vou por cima. Então você vai botar salsinha e cebolinha. E coentro, já tem coentro aqui dentro, eu ponho salsinha e cebolinha. Ué? Ah, tá. Não, tá. Por cima, assim, pra gente comer. Tá certo, é, não vai mais coentro, né? Não, que tá falando. Não vai mais. Deixa eu organizar isso aqui, porque... É que a salsinha, ela fica melhor quando... Assim pra pôr por cima, sabe? Melhor do que o coentro? É. Ricardo, não vem? Mas vai ter nós dois hoje. É. Pra comer. Aquele panelão de feijão, né? Não, daí você leva. Eu tenho sopa aí ainda. Essa semana eu tô tomando mais sopa. Você sabe que a gente faz, acho que 2 semanas que tá tomando só sopa. Só sopa. Só direto. Sopa. E você sabe e que a sopa também ela emagrece. É? É. Nossa, então eu vou sumir. Não, é sério, sabe por quê? Porque uma mulher falou assim, você quer emagrecer, você toma só sopa. Diga, é ruim, hein? Onde é que vai ficar minha farinha com feijão? Ué, mas tu pode botar farinha na sopa. Eu nunca vi. O quê? Farinha na sopa, não. Lógico, Alexandre, qual o problema? Farinha na sopa, aí não é sopa. É o quê, então? É farinha com sopa, é sopa com farinha, ué. Eu não. É não. Não. Esse talinho aqui é bom, viu? Ah, você vai botar talinho, bom. É bom esse talinho. Ah, com a tesoura. Essa tesoura aqui, gente, não é de cortar roupa, é de cortar comida. Nunca vi cortar assim. A dona Cida corta assim também. É, tem gente que só corta assim. Até couve. Na tesoura? Aham. Uhum. Engraçado. Mas eu acho que eu tenho uma tesoura aí de cortar couve. Especial? É, uma grandona. Eu vou ver onde é que tá. Acho que tá lá pra baixo. Eu acho que naquele faqueiro. Que eu guardo tudo, né? Quando morrer, levar no caixão. Vou pôr tudo junto aqui. Só que esses daqui eu vou cortar bem pequenininho. Diz que aqui que tá a vitamina. É. Eita, que sopa bonita. Olha, meu amor. Grudou embaixo? Deixa um pouquinho? Grudou. Mas isso aqui é bom. Olha, deixa eu pegar a concha. E cozinhou? Cozinhou, com certeza. A sopa cozinha rápido, esse macarrão. Macarrão, né? Eu coloquei pra não sujar tanto o fogão. Olha. Como é que tá? Aí, ó. Que bonito, hein? Nossa! Tá gostoso? Nossa! Vamos comer então, Alexandrina? Vamos comer, Chico. Opa, aqui eu tô com fome, viu? Você tá com fome? Você quer comer primeiro? Eu filmo você. Não. Aí quem sabe se a Luana... Come você. Tem. Come você primeiro. Come, come. Vamos comer. Come, comer. Olha!
Nossa. Hoje eu vou comer com gosto, Alexandrina. Nossa, mãe do céu, filho. E não vou morder a colher. Tem, não precisa morder a colher, porque tem bastante sopa. É. Ó, deixa ela em pé aí. Tu vai sentar? Eu vou, acho que eu vou comer isso aí. E ainda vou comer um quilo de pão. Ah, tu come essa sopa com pão, né? Eu sopa com pão. Pois é, engraçado. Eu pensei que tu ia comer com farinha. Não, sopa não se come com... Essa sopa aí se come com pão. Não é com farinha. Olha, Chico. Sente-se. Olha. No lugar de um. Gente, faça em casa, vocês vão adorar. Vamos comer, gente? Ó. Uma delícia. Vamos ver. Sopa com macarrão com pão. Tá bom. Tá gostoso? Uhum. Ah, escuta, você não tá botando isso aqui, ó. Tu não vai colocar? Ah, é, eu esqueci. Minha mão tá limpa, viu, Chico? Eu vi. Você se fingiu que lavou ali aquela hora. E aí, ficou com gosto de Bahia? Nossa, ficou com gosto da Bahia, Chico. Ó, oh, gente. Quando você come, você lembra de lá, naquele tempo? Eu lembro. E aí você agradece, Dona Sinhá, por mais uma receita que você aprendeu. Mais uma receita. Mais um bem que a Dona Sinhá me fez. Vê, depois eu me adorei muito, né? Mas fazer... Merecido, né? Mas por isso que eu sou esperta hoje, viu? Se todos que tivessem a mãe e a mãe que pegassem na orelha e arrancassem, que é lento, né? Mal não faz, né? Não faz. Mas você sabe que eu acho que depende da intenção, né? Do pai e da mãe. Se fizer com raiva, é ruim, né? Uhum. Mas se fizer pra dar o limite com amor, assim, eu acho que tudo bem, né? É, às vezes porque eu era muito arteira, ela pegava e puxava, né? Ou na cabeça dela, ela queria me educar, né? Uhum. Sim. Vamos pensar que foi isso, Vamos né? Vamos pensar que foi isso. Aí as memórias ficam mais leves. Nem por isso eu não guardo raiva e nem rancor dela. Muito bem, Alexandrina. Porque ela puxou minha orelha. Você só tem raiva do presidente e do prefeito, né? É, do prefeito que não faz nada. Do presidente que é um que russo. Que separa os filhos. Que é um russo? Um russo. Quer tirar as crianças das mães, que não pode. Falar em russo, você assistiu a Copa do Mundo, Alexandrina? Ah, eu não. Você nem olha o jogo? Eu fui dormir. Porque... É outra coisa errada, que tem tanta coisa para ser gasto com aquele dinheiro que fica dando para quem não faz nada. Não, mas ele faz, ele tem que ficar correndo atrás da bola lá, Alexandrina. Ah. E o Neymar não fez nada, só cai. Só cai. Então você é da torcida anti-Neymar, não, né? Não, eu não torço para time nenhum, não. Tá bonitinha a sopa, viu, Alexandrina? Delícia, tá uma delícia, Chico. Ah. Façam na sua casa quando não souber o que fazer com o feijão, velho. Só não pode estar azedo o feijão, né, Alexandrina? Não, azedo não pode. Mas você sabe que antigamente, na roça, quando o feijão azedava, não tinha geladeira. Aí quando o feijão azedava, colocava uma pitada de cinza dentro. Você já viu isso? Olha que interessante. Cinza do fogão. Pegava a cinza, bem aquela cinza limpinha, e colocava no dentro do feijão. Esquentava e comia, não morreu ninguém, eu tô viva. E eu olha já comi muito só, assim. Olha só, que interessante. Uhum. Mas você sabe que faz sentido, sabe por quê, Alexandre? Uhum. Porque é ácido, né, azedou. E a cinza do fogão, ela combate isso. Uhum. É isso aí, um pouco o gosto azedo? Uhum. Olha lá, gente. Ele fervia, criava uma espuma, e aquela espuma a gente tirava. Uhum. E comia. Tá, então botava cinza, fervia, tirava a espuma e jogava fora. Jogava fora aquela espuma. Que legal. E comia o feijão. Ai, gente, não joguem fora seu feijão azedo. Arrume uma cinza de fogão de lenha. Aí, tem uma criança querendo comer. Ele não tá querendo ficar longe da avó. Não, essa avó dele é longe. A mãe caiu na terra. Nossa, Alexandre, você rapou o prato, hein? Eu acho que outro tava com fome, eu tava bom. Não, tá bom, Chico. As duas coisas. Eu tava com fome e tá muito gostoso. Então deixa... É que tem uma sopa que o pessoal faz,
e não põe tempero, sopa de feijão. E a sua tem gente tempero. Que faz e não põe um tempero, só bateu ali, já jogou na panela, quer uma sopa, que sopa sem tempero, sai fora. Caldo de doente. Eu não. Alexandrina, então sai daí logo que eu vou comer. Me dê o lugar aí que eu quero comer também. Venha filmar o Chico Abelha, venha. Aqui, ó. Bota um prato igual se fosse pra você comer. Nossa, Chico, tá bom. Pensa num trem bom. Tô pensando aqui. Olha, ela ficou... Meu estômago tá pensando. Tô pensando com a barriga. Aí, tá bom. Senão vai ficar muito quente. Ai, que alívio, você tá. Tá filmando, Alexandre? Tá filmando, Chico. Tá filmando, então o Chico vai comer. Coma, Chico. O caldinho de feijão com macarrão. Nossa, experimente, você vê que delícia. Você não quer pão? Exatamente o que eu ia falar. Eu não vou comer com pão, não, Alexandrina. Nossa, Chico. Não, porque já tem macarrão, fia. Ai, eu gosto com pão. Eu gosto de macarrão com farinha. Outro dia tinha. É pão, tá quente. Coma, Chico. Eu vou botar mais esse negócio aqui, viu? Pegue do chão. Você jogou, você pegue. Nossa, você experimentou? Alexandrina, já experimentei, tá muito bom, gente. Nossa, tá uma delícia. Ó, isso aqui pro clima de inverno, pro friozinho, é perfeito. Nossa, gente. Muito perfeito, muito. Alexandrina, você acertou, o tempero está maravilhoso. Uhum. Eu só posso recomendar que vocês façam na sua casa, porque está uma delícia. Uma delícia de sopa de feijão. E é barato, né? Uma coisa que é barato, né? É barato? Eu não sei, eu não tô fazendo mais compra no supermercado. Tá fazendo agora, compra? Agora quem tá cozinhando é minha esposa. Então nem as compras eu não tô fazendo mais. Tô sem preço mais. Nossa. Tá barato? Tá, feijão? Feijão tá 3 e pouco. Tá mais barato então que tá o... barato, né? O feijão tá mais barato que o leite. Entendeu? O leite tá mais caro que isso? Misericórdia. De quanto você comprou hoje? Eu não olho preço. Alexandre, eu já falei que eu fiquei rico, eu não preciso olhar preço. Ah, tá, mas eu olho. Eu não fiquei... Tava mais ou menos R$4, velho. Ah, tá louco. Onde se dá R$4 no litro de leite? Acho que era isso. Eu vou pôr uma vaca aí no fundo. Não, mas é o seguinte, eu vejo os caras tirando leite, Alexandre. Nossa, dá trabalho, viu? Dá. Não. E eles ainda tem que pegar, botar no tanque, mandar pro caminhão, entendeu? Ah, tá. É trabalho, filha. Então você acha que vale? Quatro... Vale. R$4? Quanto custa um litro de Coca-Cola, filha? Pensa. Eu não tomo. Ah, mas então, ó, não deve estar longe do de leite. E, nossa. E Coca-Cola é muito mais fácil de fazer que leite, viu? Eu não tomo Coca-Cola, não. Faz muitos anos que eu não tomo Coca-Cola. Mas filho. Guaraná... É muito Bahia, difícil nada. Também, nada disso aí eu tomo. Uma vez o médico falou que não era pra eu tomar por causa do artrose tendinite. É verdade, é. E como eu já tô ficando de idade, os ossos... os ossos! Tira cálcio dos ossos. É. Por isso que eu não vou tomar mais coca. Que eu não quero... Ó, os outros refrigerantes também não é muito melhor não, viu? Também, né? Também, é. Ah. Não se anime não. É tudo meio parecido. Ah, tudo não faz bem. Bom, Alexandrina, agora eu vou comer em paz. Vamos parar de falar um pouquinho? Coma, Chico, é que eu já comi. Daqui a pouco a gente dá os abraços. Tá bom. Teu braço não tá cansado aí, não? Não, não tá não. Tu vai ficar filmando? Não, você não quer, não precisa mais? Não, acabou já. Ah, então tá bom. Tá ótimo. Tá ótimo. É que o Valdomiro que adora ficar filmando. É, né? Valdomiro, né? Quando não precisa. Vamos dar um abraço. Ipa. Cadê? Ipa, Nath. Senta aqui, Alexandrina. Vamos sentar, seu gente. Seu caderninho. Tá gravando? Tá gravando. Tá gravando. Bom, barriga cheia. Com caldão de feijão. Nossa. Com macarrão. E a Alexandrina comeu com pão. Como com pão. É, porque ela tá querendo manter a forma esbelta. Não, ela fala com o pão. Eu perdi 2 quilos essa semana, eu tô magra. Não, foi por conta da gripe, não foi porque você quis, nem planejou nada, né? Não, foi a gripe. A gripe deu uma mãozinha pra ela. Gente, mas essa sopa tava muito gostosa. É, aquele toque final no fim com cheiro verde ficou muito gostoso. Muito gostoso. Alexandrina, nota 10. 10!
Parabéns, esse é do tipo das receitas que eu gosto. Receita que vem de lá de trás, né? De trás, é, que foi do nosso Nhá que me ensinou a fazer essa sopa. E que vem sustentando nossa. Que vem sustentando nossa vida. Barrigas e corações. Barriga e coração. Porque quando ela come, ela lembra. É. Do bem que a dona Nhá fez nossa, pra ela. Ela fez muito bem. Puxou a minha orelha, mas fez um bem danado. Legal. É, Alexandrina, você tem quantos abraços? Olha, eu tenho um abraço pro Danilo, que todo dia me liga. Um abraço, Danilo. Todo dia? Um abraço pro Léo. Um abraço pro Léo e um abraço pra mãe do Danilo. Abraço. Um abraço. Eles ligam pra você todo dia? Ele liga. Uau. É, tá ficando igual a Ana Padovani, né? Eu tô. É, não, mas é, tem eles. As outras. É. Um abraço que você falou pra Ana Padovani. Ana Padovani. Um abraço pra Ana Padovani. Um abraço pra dona Nadia Lívia, que outro dia também me ligou, perguntando se eu não ia filmar mais. Mas eu tô filmando. A culpa é do Chico. Chico. Tá. Gente, o Chico cria asa e voa. Graças a Deus. E um abraço pra Maria do Rio de Janeiro, né? Que ela me ligou também outro dia, né, Maria? Eu não tava aqui, eu não sei de nada. Acho que é, ó, se não for, desculpa. Mas acho que é Maria do Rio de Janeiro. E pra... Ai, esqueci. Ai. Outra... E esses aquela... dois aqui? É, fala. Tem uma Maria dois. De São Paulo. Ah, é, Maria do São Paulo. Não era do Rio, era então, de São Paulo. Então todas as Marias do é, Rio todas Maria sintam-se do Rio. Abraçadas. E as Marias de São Paulo também. Também. E a Regina de Tibaú do Sul, eu não sei se é Tibé ou Tibaú do Sul, porque a letra é do Aldomiro. Abraço pra Regina um abraço de Tibé do Sul. Um abraço. E a Luciana de Itapevi, São Paulo. Um abraço. Um abraço. E pra todas que eu esqueci, pra dona Nadi, pra... Como é que é? A Vanessa e de Bertioga. Um abraço e o Pumiro, o esposo dela, pra todo mundo. Depois se eu lembrar, eu mando mais. É, vai parando no meio do caminho. É. Né? Escuta, gente, é o seguinte, a Adriana teve uma emergência, então ela me deixou aqui com a lista dela, que ela anotou, que é a minha secretária, né? É, eu vou tentar decifrar a letra dela. Não é que tá ruim a letra, mas é que ela faz umas curvinhas que às vezes eu não entendo. Então agora você é paciência, porque tem... Deixa eu ver quantos abraços. Vou dar uns... Vou dar 20 abraços aqui. 20 abraços. Depois os outros a gente dá no pão. Ah, é? Tá bom? É verdade, né? Gente, então... Dona Renilda, mãe de Aline Souza. Ah, não, mas eu vou falar na sequência, tá ah, bom? Tá. Que nem era, porque senão a gente fica... Então tá bom. Tá bom? Tá bom. Então, Mércia Cristina, Eurico, João e Felipe de Cainã. Quintal de minha casa, Stefan. Não sei o que é isso, tá escrito aqui, gente. Iago, Raimundo de Minas Gerais. Heraldo Gomes Santos. Carla Andressa do Rio de Janeiro. Shirley Ribeiro do Ipiranga, São Paulo. Luísa Sidney, Isaac de Maracanaú, Ceará. Isso, vai fazendo assim. Um beijinho para Esther, netinha de Rosimeire Silva. Elvis Roberto Custódio. Efigênia Melo de Anápolis. Sergiano Gomes de São José do Rio Preto. Camila de Cajamar, São Paulo. Andréia Paula de Uberlândia. Juliana Gomes de Minas Gerais. Marli Matos de Caetité, Bahia. Rosana Botelho, Júlia e Léo de São Vicente. Michele Moreira da Bahia. Ânia e Sérgio de Carandaí, Minas Gerais. Eliane, Gilson e Jean de Salto, São Paulo. Verúcia, de Natal, Rio Grande do Norte. Andiara, Tiago, Murilo e... Ai, Lázaro, de Goiânia. Dona Luísa, Dona Tereza de Santos e Lindsay, que mora em Sydney, Austrália. Ah, falou o nome da avó, mas não dá pra ler aqui. Ó, a Lindsay da Austrália eu já conheço, ela já ganhou vários abraços, essa. Um abraço. Bom, gente, é isso aí. Agora eu tenho do pão. Não, do pão é no outro, no outro filme. Agora nós estamos num filme. Né? Ah, tá. Depois tem outro. Eu já quero ir para outro filme lá. Nós nem experimentamos o pão ainda, né? É mesmo, menino? É. Então, gente, olha, eu quero agradecer para vocês e dizer que a gente gosta muito dos comentários. Eu não consigo ler todos, né?
Mas continue mandando, porque a gente, uma hora a gente acaba lendo, né? A Adriana lê sempre os comentários. E a gente agradece a todos. Agradece a todos. E também que a gente não vai. Não, tá demorando um pouquinho de fazer os vídeos, né? Mas não vai desistir, não. Não vai desistir. A Alexandrina escapou de uma gripe. Ela sobreviveu a essa gripe aí, ó. É, durou uns 15 dias já, né? 15 dias, né? Então, mas a gente vai continuar filmando. Se o Chico não bater a asa e voar de vez. Não, de vez não vai, não. Eu tô aqui uma hora de viagem, mas acontece que a gente tá planejando a Alexandrina na minha casa ainda, né? É, e aí, se Deus quiser. Mas tá muito bagunçado, porque é o seguinte, o Valdomiro tem que trabalhar, a Alexandrina tem que olhar o Benjamin, cuidar de neto dela, né? E aí, e o Chico Abelha não tem parada, então assim, fica complicado a gente achar um jeito de filmar, porque... Sábado e domingo, Chico. Tem que ser sábado e domingo pra ela. E sábado e domingo eu sempre tenho eventos importantíssimos pra filmar também, né? Chico, mas a gente também somos importantes. Olha! Não, mas eu tô brincando, gente. Eu só não filmo mais pra Alexandrina porque não dá tempo, gente. Não tem jeito, não tem como, gente. Então, olha, um abraço pra todo mundo que a gente não conseguiu mandar abraço. Todo mundo. Eu vou fazer a última pergunta pra Alexandrina. Você ainda quer comprar sua casa nova? Quero, mas quando... Quando vender essa daqui? Porque daí eu boto lá no fim do vídeo para as pessoas ajudarem você a comprar. Ah, se quiser ajudar, tudo bem, senão deixa quieto. É? É? Não, mas então eu vou botar no fim do vídeo, porque... Então, as pessoas me perguntam quanto que já tem a casa. Eu não tem mais ou menos uns 6, 7 mil reais. É. Né? Então, mas a Alexandrina vai devagarzinho, vai juntando. Chega lá. Porque ela ainda tem muita vida pela frente. Nossa, muita. Se Deus quiser, se escapou da gripe, vai escapar de outras coisas. Então tá bom, gente. Tá bom. Então até a próxima. Até, gente. É isso aí? É isso aí. Acabou? É. Depois a gente manda mais abraço. Depois a gente manda mais abraço. Vai ter não mais. Tem mais recado? Tchau. Nada? Não tem. Tchau, gente. Um bom final de semana pra vocês. Obrigado.